Boa noite para quem está chegando. Vamos começar mais uma live aula. Vamos chegar todo mundo aí para aulinha. Aula noturna é aqui. Vamos conversar muito sobre feltro, sobre costura no feltro. Boa noite, Ateliê Deia. Ideias da Pipo. Ivani, boa noite. Cláudia, boa noite. Vamos chegando. Vocês estão me escutando bem? Estão me vendo bem? Vamos para mais uma live. Cláudia, boa noite. Ah, deixa eu colocar aqui. Gente, quem for chegando já vai aí me falando se vocês estão participando do sorteio. Ateliê da Beta. Vamos lá. Conectando aqui já para deixar prontinho para nossa hora de sorteio. Cláudia, boa noite. Ateliê Cleia. Vamos lá. Ó, quem for chegando já vai continuar. Calma aí. Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Foi? Deixa eu ver se vai aqui. Vamos. Janeide, boa noite. Tô conectando aqui pro nosso sorteio já, tá? FJ Artesanato, boa noite. Olha aí o pessoal chegando. Rose, boa noite. Deixa eu entrar aqui de novo no... Só um minutinho. Aí, foi, agora foi certinho, ó, já tá tudo certo aqui para o nosso sorteio. Vamos ter sorteio na live, claro, né, claro que sim. Fabi, boa noite, vamos chegando, pessoal, vamos lá, para mais uma aulinha. Olha quem tá chegando agora. Fátima de Pernambuco, bem-vinda. Para quem está chegando agora, live aula da coleção, da apostila coleção Páscoa Fofa. Esses três lindos projetos, a coelhona, vou mostrar aqui para vocês as bolsinhas. Já vou pegar a coelhona ali também, as bolsinhas. Olha aqui, tem a bolsinha do menino, essa bolsinha tem a frente aqui, ó. Com essa transparência, que aí que você colocar aqui, chocolate, né? Pode ser caneta, que eu vou pegar um estojinho de caneta que tem aqui, ó. Olha que bacana que fica, né? Olha aí, ó. Pode botar um livrinho, uma caneta. Dri, boa noite! Vamos chegando. Pode botar caneta. Aqui nós temos a bolsinha do menino, do coelhinho. Temos a bolsinha da ovelha. E temos a bolsinha da coelha. Olha que fofura. Aí nessa apostila também tem a flâmula. A flâmula que a gente vai fazer hoje essa live aula aqui. Maria Ivete. Boa noite, querida. A flâmula. Essa linda, linda, linda flâmula. Né? Que faz a composição, ó. Com todas essas outras peças. Hoje eu trouxe até uma proposta diferente de cores para vocês, tá? Então, para vocês começarem aí, né? Beta, não achei, não tem amarelinho? Vamos fazer aqui com outras cores também, até porque às vezes o cliente quer comprar sua flâmula, quer comprar sua bolsinha, e até mesmo para vocês terem uma visão aqui, né, já em aula, para vocês terem a visão de como fica com outros tons. A florzinha de outra cor, a flâmula de outra cor. Tá bom? Vai ser bem bacana a aula de hoje.
E aqui temos a coelhona. Eu falo coelhona, gente, porque olha que fofura. Boa noite, mãe. Você é muito caprichosa. Obrigada. Deixa eu ver aqui quem comentou. Cláudia, obrigada. Boa noite, Vânia. Olha, gente, que fofura. Pode falar que essa coelha aqui é pura fofura. Você pode botar a orelha assim, assim. Aí eu dei essa dobradinha aqui, eu achei um charme, ó. Um charme, né? Olha, fofura, gente. O laçarote atrás. É muita fofura para uma peça só. E aí a gente vai fazer a live aula dessa coelhona aqui também. Então, todos os três projetos. A bolsinha a gente já tem a aula. A flâmula estamos fazendo, vamos fazer hoje. E aí, terça-feira que vem, temos a aula da coelhona. Então, se você quer acompanhar aí todos esses três projetos lindos, essa apostila ainda está com valor promocional de R$25,90. R$25,90 você leva os três projetos e aí pode se divertir bastante nessa Páscoa, né? E também lucrar bastante, gente. Pra falar, como que é? Pra falar em lucro aqui, em venda boa, né? Venda de... O cliente quer a decoração da casa, o cliente quer a flâmula pra enfeitar a porta, o cliente quer a bolsinha pra dar de lembrancinha, pra dar de presente, encontra tudo nessa apostila. Certo? Então, hoje nós temos esse encontro aqui, que a gente, né, tá apenas começando, para quem tá chegando agora. E vamos ter... Boa noite, Joaninha! E vamos ter da próxima semana também, terça-feira, tá? Boa noite, Sandra! E lembrando também... Jailma, boa noite! E lembrando também... Deixa eu ver como que ela vai ficar aqui, se ela vai ficar parecendo fofinha. Opa! Aqui, assim, né? Lembrando também que temos os kits. O kit da coelha vai com as flores, com laço, com cílio, com os babadinhos, tá? Da flâmula também tem os babadinhos, tem as florzinhas de baixo. Das bolsinhas tem todas as tags para você montar as três bolsinhas. E esses kits vocês compram separadamente. Vou comprar mais pra frente, não estou podendo trabalhar. Ah, Marileide, Marileide, então vai no seu tempo aí, tá? Então, assim, os kits estão separados na nossa lojinha. Você escolhe o kit da bolsinha, você escolhe da flâmula e escolhe da coelha, tá bom? Porque às vezes você quer só um kit, né? Se a gente juntasse tudo, pra não ficar com aquela obrigação de ter o kit das três peças juntas. Maria Alice, boa noite! Está um absurdo de linda! A coelhona, né? Mas tudo bem. Tá linda mesmo essa coelhona, gente. Ela tá luxuosa, né? Para essa Páscoa. E aí, a ideia também, gente, o cliente pode presentear. Ah, eu quero para presentear. Oferece a coelhona. Por quê? Bota ali uma barra de chocolate na mão, bota uma caixa de bombom, bota o ovo de Páscoa e ela presenteia também, né? Marajó, bem-vinda, Érica. E nós vamos hoje, gente, vamos começar a falar aqui rapidinho do link da bio, né? O que, que a gente encontra lá no link da bio? E aonde é esse link da bio? Link da bio... Muita gente, às vezes... Ah, eu fiz uma... Gente, na aula passada, a gente fez as bolsinhas. E eu fiz uma lilás, ó. Tá? Só pra mostrar. Tem amarela, tem... Vocês podem usar a imaginação de vocês aí. Às vezes fazer uma vermelha, né? Fica muito bonito. O link na bio, vocês encontram o site. E no site, no link da bio, vocês também encontram o WhatsApp, o suporte do ateliê. No link da bio, vocês encontram ali, tem um símbolo do YouTube. O YouTube... mas o que ele tem Facebook, YouTube, tem todos os nossos canais aí e os nossos contatos também. Também você tem no link da bio, você entra no site você tem acesso a videoaulas, você tem acesso a moldes gratuitos, da Páscoa nós temos aí bastante. Beta, aquela bonequinha que tá ali em cima é linda. Então, gente, ontem mesmo, eu tava até com a minha filha aqui no ateliê, e ela falou assim, ai, você não fez essa peça, né? Ela é linda, ela realmente é linda.
E eu ainda não fiz, ela é uma costureira que ela já acompanha um bom tempo, desde a época do presencial, e ela é uma belezura. Eu fiz em homenagem a uma tia minha, né, que faleceu aí, e aí ela era bordadeira, costureira também, e aí eu coloquei o nome dela de Luzia. E aí eu venho fazer com vocês, né? É uma boa pedida aí, até mesmo pro Dia das Mães, olha que bacana. E aí eu venho trazer o cabelinho dela todo de cachinho, todo de lã. É uma proposta bem diferente do que a gente, vocês aqui como minhas alunas, já vim oferecer aqui essa proposta. Então acho bem bacana trazer mesmo. Boa ideia, eu vou ficar olhando pra ela aqui pra já colocar esse projeto aqui pra vocês. Tá certo? Então, gente, quando vocês... Ah, eu quero ver a aula da apostila que eu comprei, vá no site. Lá tem uma, na lateral do site, você tem ali uma, quem acessa pelo celular, tem três listrinhas ali, eu acho que são três. Clica ali, vai abrir uma barra e lá embaixo tem videoaulas, tá? Aí vocês podem ter, boa noite, Lígia! Vocês podem ter acesso às aulas aí que vocês têm as apostilas e assistir quantas vezes. É bom, gente, que vocês podem pausar, pode adiantar, pode voltar, tá bom? Tá bom, Joaninha, tô te esperando aqui, hein? Então, isso é bem legal pra vocês, certo? E também lá no site, dê uma olhada no site, veja quantas coisas bacanas tem. Todas as peças que a gente coloca nos kits, eu também coloco avulso, por exemplo. Você viu ali a florzinha nova que eu coloquei na... Francisca, boa noite! Na Coelhona, mas também já coloquei lá para vocês comprarem a embalagem, que veio uma quantidade maior, né? Aí vocês compram, aí tem a variação de cores também, observe isso, tá bom? Medida das peças, observem isso. A quantidade que vem em cada embalagem, observe isso também. Então é isso, gente. Hoje eu quero começar já essa aulinha, tá? Porque vamos ver se a gente começa, a gente consegue adiantar aí a peça. Oi, irmã! A gente consegue adiantar aí a peça pra... Que eu tenho que acabar cedo, gente, essa live, porque amanhã temos aniversariante na família, que é a minha filhota, a Beatriz, vai fazer 17 anos, minha caçula. Oi, Ju! Vai fazer 17 anos amanhã, então ainda tem que enrolar docinho, gente. Vocês sabem que esse aqui adora enrolar um docinho, ainda tem que enrolar docinho, tá? Amanhã a gente tá aí fazendo um bolinho pra ela... E pra turma dela, e a irmã vem do Rio, a amiga tá aí também, vem, enfim, vai estar, amanhã vai estar dia de festinha por aqui. Então vamos lá, vou falar pra quem ainda não tá participando, corre lá, o vídeo, eu estou com essa blusa no vídeo, tá? Ontem eu botei essa blusa, fiz o vídeo, aí hoje eu vou botar ela de novo na live, né? E aí eu estou com essa cor de blusa no vídeo lá para vocês comentarem do sorteio. Então corre lá, comente para no final da live. Ah, fez no dia 14, parabéns! Lúcia Maria, parabéns! E aí, obrigada, queridas. A Beatriz, ela tem 17 anos, mas eu digo que ela foi uma das primeiras que me ajudou aqui no ateliê. Hoje a família toda trabalha no ateliê, mas ela foi uma das primeiras, ela que fazia minhas artes. No começo, ela que me ensinou a mexer com muita coisa, porque, né, a gente chega nesse mundo, e aí, do, né, digital, e a gente, não, meu filho faz minha mãe tão bem, olha aí, e a gente chega nesse mundo digital aqui, às vezes a gente não entende algumas coisas, efeitos, e como que salva, e os links, e tudo mais, e aí, ela me ajudava em bastante... Bastante coisa, tanto que vocês forem lá pra baixo, coisa de um ano, não mais, dois anos pra baixo, as artes, ela que fazia. E aí ela gostava tudo do estilo mais slim, mais clássico. E eu, bota cor, bota não sei o que. Ela, não, não pode ser assim, enfim. E hoje é também o que ela quer trabalhar. Então, assim, né, a gente daqui a pouco pega ela de volta aqui, que agora ela tá estudando integral. Daqui a pouco a gente pega ela também pra trabalhar aqui no ateliê, né? Aí fica, a família fica completa. Hoje ainda brinquei com as minhas netinhas, ainda falei assim, que ela tava vendo aqui a gente, eu mostrando foto. Aí ela, seu trabalho no ateliê, eu posso ir lá? Eu falei, pode, você quer trabalhar com a avó? Aí ela, quero trabalhar no seu ateliê. Eu falei, então tá bom. Então, ó,
Já boto também, já começo a ensinar. E as crianças aprendem rápido, tá? Todos os meus filhos, quer dizer, as duas meninas, né? A minha mais velha, a mãe das meninas, elas também, ela entende do feltro, sabe do feltro, também já trabalhou comigo. E temos aí futuramente a gente vai conversar sobre isso. E a Beatriz também entende do feltro, sabe toda a teoria do feltro e já trabalhou comigo. E futuramente, quem sabe? A Deus pertence, né? Então vamos, gente, conversamos bastante, todo mundo aí chegando. Quem não pegar aí uma parte ou outra, bota pra ver depois. A live vai ficar salva aqui no YouTube e no site, certo? Li chegou! Gente, eu esqueci de trazer minha água. E a pessoa fala: minha neta ama me ajudar. Olha aí, muito bom, né? Essa que vai fazer aniversário amanhã. Ela já fez até um unicórnio na época que eu dava aula presencial. Eu colocava ela do meu lado e ela fazia as peças. Ela fez um unicórnio, ela fez uma LOL, tá? E toda, ó, de pontinho de mão. Ali ela devia ter uns 12 anos, 11 anos de idade, tá? Cleide, chegou agora! Gente, eu vou pedir aí pra você... Como que é? Falando da Bia, se a Bia estiver assistindo aí, gente, traga meu copo d'água aí, por favor, que eu esqueci, né? E a pessoa fala demais. Vamos lá, gente. Eu vou descer agora um pouquinho a câmera. Vou descer aqui pra gente começar essa aulinha. Deixa eu dar uma organizada aqui. A cola quente já está ligada. Deixa eu deixar um tubinho aqui, que nós vamos usar bastante cola quente. A chapinha tá desligada, ok, pra não ficar ligada. E vamos lá. Vou descer aqui, tá? Tá chegando mensagem aqui, depois eu respondo a mensagem, tá? Meu filho também é isso aí, cara. É isso aí, gente. A gente tem que botar a galerinha pra ajudar, até mesmo pra entender e conhecer o nosso trabalho, tá? Eu, nesse meu mundo do artesanato, uma das primeiras turmas que eu tive foi na época de férias, né? Pra ser conhecida na cidade e tudo mais. Eu peguei turminha de crianças pra fazer artesanato. Tá? Só é um pouco diferente, é melhor para adulto, porque a criança não sabe esperar aquele tempinho da gente ensinar. Então, mas era uma peça igual para todo mundo, né? E aí eu ia ajudando, mas foi muito bacana, eu divulguei bastante com isso, tá? Tudo bem, Nancy? Vamos lá, vamos pra aula, hein? Ó, vou descer aqui. Opa! Deixa eu ajeitar aqui. Aqui. Opa, e eu mexendo aqui, é porque eu vou ter que entortar aqui atrás, gente. Aí, aqui, deixa eu descer aqui um pouquinho. Ai, não quer descer a cadeira, mas tudo bem. Quer que eu veja os comentários e consigo... ela me escutou, gente, tá geladinha? Não botou umas pedrinhas de gelo, não? Poxa. Tá geladinha, obrigada. Oi, não botou umas pedrinhas de gelo, não sei. Filho, gente, mas eles são ótimos, graças a Deus. Mamãe ama todo mundo. Vamos lá, deixa eu abrir aqui a apostila. Gente, essa apostila ela é bem completona, tá? Bem completona. Aqui, deixa eu ver se ainda tá na ordem que eu coloquei. Aqui vem, ó. Eu vou mostrar assim, ó. Fica mais fácil pra mim. Aqui vem da coelhona e toda a explicação da coelhona. Chamando de coelhona, né? Coelhona fofa. Toda a explicação da coelhona. Depois vem os moldes, ó. Todos os moldes, tamanho real. Todos os recortes, esse que a gente coloca. A apostila está maravilhosa, né, Fabi? Primeira vez, bem-vinda. Todos os recortes, a gente também manda o molde aqui para vocês, tá? Porque, né, dá para cortar, fazer pontinho, fazer bordado, certo? Aí vem a flâmula. A flâmula também toda, lista de material, passo a passo, todinha. Depois vem
Ih, gente, acho que já deu uma embolada aqui de tanto que eu mexi, tá? Mas aí tem as bolsinhas também, toda explicação. É, eu acho que eu mexi nessa parte aqui da flâmula, como eu fiz hoje a peça, né? E aí eu mexi nessa parte. Mas eu quero tirar pra vocês aqui essa parte da flâmula. Parte da flâmula, tá? É, a gente chama isso aqui de como? A flâmula, né? E a decoração da flâmula. A flâmula é essa aqui. E aí, essa a gente teve que dividir em duas partes. Flâmula parte A e flâmula parte B, certo? Cortando, vocês podem emendar, já deixar emendado com uma fita. A promoção acaba hoje? Não, eu vou deixar até a terça-feira, certo? O valor promocional de R$25,90. Então, aproveitem. É, a flâmula a gente emenda a parte de baixo com a parte de cima. Só tem isso que também tá super fácil, só tem isso de diferente. Também tá super fácil, super tranquilo de entender, né? Dividir em duas partes que não ia caber uma parte na nossa folha 4. E pra gente não fazer uma peça pequena, essa peça ela ficar bem grandona. Então, eu dividi a flâmula aí em duas. Todos os outros moldes, como a gente já, vocês já estão acostumados, e na aula que passou, a gente já fez essa questão de botar o EVA dentro, eu só vou dar uma passada muito rápida nessa questão de colocar o EVA dentro, mas assim, vocês que já estão aqui, né, de alunas, mas sempre tem alguém novo, como já tem aí, vocês já estão acostumados a essa etapa aí de trabalhar com EVA dentro. E todas as peças que eu coloco lá escrito na descrição do molde para vocês, duas vezes no feltro. Vamos lá. Finge que isso aqui é um moldezinho, tá? Por isso que eu tô falando que eu vou passar rápido nessa etapa, qualquer coisa. Ah, eu fiquei com um pouquinho de dúvida. Então, na aula que passou, que foi a das bolsinhas, a gente falou bastante dessa parte aí do EVA. A gente sempre tá conversando, porque eu tô sempre... Deixa eu fazer uma coisinha aqui, pra não ficar tão estranho, né? Sempre quando eu coloco lá duas vezes no feltro e uma vez no EVA, funciona de tal forma. Peraí. Atenção, concentração, para a gente não errar. Funciona de tal forma. Lixo, oh, lixo tá longe, joguei, acertei. A gente corta duas vezes no feltro. E dentro, aqui dentro, a gente vai colocar uma camadinha de EVA. Esse EVA eu aconselho sempre colocar menor do que a medida que vocês estão cortando. Menor do que o feltro, o molde. Um pouquinho menor, um milímetro e meio, tá? É só o espaço do seu pontinho de caseado. Porque o que acontece? A gente colocando menor, você vai conseguir casear. Não vai casear o EVA dentro, não vai precisar furar o EVA dentro, que vai exigir muita força, né? Ali de você ficar toda hora furando, apesar que o EVA é tranquilo, né? Mas se a gente conseguir cortar menor, se acostumar dessa forma, vocês têm ali uma leveza no ponto. E também não fica esse sanduíche aqui. Por isso que o EVA, eu aconselho a ele a deixar ele menor. Gente, eu insisti, na aula passada eu tive que tirar a pulseira, eu insisti aqui, tô tentando balançar menos o braço, tá? Ficar menos... Né? Ah, eu deixei aqui, vou ficar agora assim, a pessoa bem, bem calminha com a pulseira aqui, mas acho que tá tudo tranquilo, não vai fazer muito barulho não, tá bom? Deixa eu separar os pingentes também, pronto. Aqui. E aí, eu olhei agora, eu vi, eu falei, opa, ninguém vai entender nada, né? Na aula passada eu tive que tirar. E então, gente, sempre cortar um EVA um pouquinho menor, que aí facilita na hora de costurar, tá? Vou pegar, cada aula eu trago um destaque em alguma atenção, em algum item, né? Esse eu vou deixar pra gente fazer o bordado, tá? Não vou fazer a parte do caseado, que eu tô sempre mostrando. Tem o Reels, tem um monte de coisa aí. Tô sempre mostrando aí o caseado pra vocês, como colocar o EVA dentro e tudo mais. Então, eu vou pular essa parte toda. Vou vir falando de peça em peça, tá? Peça e... como que é? Pecinha por pecinha,
tá? Na hora da montagem, a gente vai falando, mas eu quero pegar... Nem barulho faz. Ah, não, na outra aula fez um tchac-tchac, mas eu tava... Eu acho que eu tava muito assim. Enfim, agora eu vou ficar calminha aqui. E aí eu vou, na hora da montagem, eu vou falando aqui vocês peça por peça. Que eu quero colocar aqui dicas, né? Diferente do que eu já trouxe nas outras aulas pra vocês. Então eu vou começar aqui pelo coelhinho mesmo. Pela coelhinha, né? essa é a parte da flâmula. Eu escolhi, ó, mudança aqui já, tá? Eu já mudei do amarelo pro listradinho. Isso aqui é um listrado. Listradinho rosa, né? Que dá a impressão de ser... Não sei se vocês estão conseguindo ver o listrado ou um rosa bebê. Eu olhando assim muito rápido, eu vejo, né, um rosa bebê. Mas chegando pertinho aqui, é um listradinho. Deixa eu colocar assim a mão atrás. É um listradinho. Tá? E aí eu escolhi fazer um listrado pra mudar, né? Porque vai que o cliente de vocês, vocês estão vendo a versão amarela, né? Na apostila, nas minhas postagens e tudo mais. Aí o cliente fala assim, ah, eu quero tudo rosa. Aí vocês falam assim, gente, será que vai ficar bom? Então eu tô aqui pra mostrar que o rosa também fica bacana. E também se fosse azul pra fazer menino, também vai ficar bacana. E a gente vai falando aí esses pontos que a gente pode mudar pra fazer uma versão menino, tá? A ideia aqui é a gente fazer essa peça aqui e conversando sobre ela. Vamos lá. Ó, todas, isso já tá tudo, tá muito atrasada, não, começamos agora. Isso já tá tudo escrito aí na apostila, gente. A orelha, ela vai duas vezes nessa parte maior com o EVA dentro. Tem essa partezinha aqui que na apostila, ela está, eu coloquei pra vocês aí no passo a passo pra gente... Bordar ela aqui primeiro, aplicar ela aqui primeiro e depois fechar a parte de trás. Porém, eu quero mostrar para vocês aqui uma nova opção de fazer essa orelhinha aqui e vocês podem fazer depois de já estar essa etapa pronta, tá? Então, tudo bem, a gente só tá mudando a ordem aqui. É uma nova proposta que eu tô trazendo para vocês. Ah, o bracinho, duas vezes no feltro, uma vez no EVA. Perninha, duas vezes no feltro, uma vez no EVA. E o corpinho, duas vezes no feltro, uma vez no EVA, tá? Então tá todo mundo aqui com o EVA, todo mundo caseadinho. Olha aqui o que eu tô falando pra vocês. O EVA aqui, ó, aonde tá batendo o pontinho, não tem EVA. O EVA está aqui pra dentro, certo? Então eu fico com essa parte aqui só os pontinhos e aqui dentro fica o EVA. E aí a gente vai agora, eu vou trazer essa, ó, vou mostrar pra vocês aqui o que que eu quero trazer dessa proposta da orelhinha aqui pra vocês. Deixei ela soltinha pra fazer o contrário do que eu indiquei pra vocês aí na apostila. Uma nova proposta. E que eu uso muito em orelhinha, eu usava muito no presencial. Tá? Em vez da gente fazer o ponto de aplique, aquele que é parecido com, eu acho parecido com o ponto de caseado, né? Que na flâmula, ela está assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse ponto aqui, ó. Aplicado. Certo? Aqui foi o que eu indiquei pra vocês. Agora eu vou trazer outra proposta. Eu vou deixar, deixa eu ver se ficou feio sem a flâmula lá. Não, tá tudo bem. Eu vou deixá-la aqui, que eu quero sempre trazer e mostrar pra vocês. Deixa eu botar a linha. Linha. Vou dar o meu nozinho na ponta, já deu um nó aqui errado, ó, pronto. Aqui, ó. Vou dar o meu nozinho pra quem já consegue fazer esse nó aqui, gente. Colocar a linha em cima da agulha. Rodar. Agora eu vou fazer só um pouquinho porque essa linha aqui é grossa. Uma, dois, só vou rodar dois. Na linha fina, que a gente, né, a linha de costura, a gente roda até cinco vezes. Assim, ó, um. Pra linha fina, a gente pode rodar cinco vezes, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Pra essa aqui, que é uma linha grossa, pra não ficar um nozão muito grosseiro, a gente roda duas vezes. Um, dois. E aí eu vou puxar lá pra trás. Ó, eu tô segurando com esse dedo e vou puxar lá pra trás. E aí eu vou fazer um nozinho bonitinho, tá? Um nozinho bonitinho.
teste. Quem ainda não sabe, faz teste, me fala. E aqui, a parte de dentro da orelha. Vamos lá, vamos para os nomes dos pontos, né? Eu vou chamar aqui de ponto de alinhavo. E vamos ver como que vocês chamam aí. Tá? Que tem disso, gente. Tem disso. Às vezes uma pessoa acha que chama um nome, o nome de ponto é outro. Já aconteceu muito. Então, vamos lá. Ponto de alinhavo. Eu entrei atrás, saí aqui na frente, dei um pontinho pra frente. Ou aquele, né? Uma forma mais simples de você falar, igual uma minhoquinha. Você vai embaixo. Opa, gente. Você vai embaixo, você vai em cima. Aqui é ponto, aqui é vazio e aqui é ponto, ó. Você vai. Agora eu vou pra baixo. Dá um espaço, ponto de alinhavo. Tem quem faça assim, vamos lá, ó. Quero que vocês se entreguem aí, como que é? É, eu faço assim. Ai, eu não tava vendo os comentários. Não tava vendo os comentários. Tem gente que faz assim, ó. Já vai em quantidade, ó. Aqui, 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 aqui. Ó. Tem gente que já faz assim, né? Aí quando puxa. Não é isso? Não é isso que vocês fazem? Ó. Tá certo? E aí, essa é uma nova proposta para a orelhinha também do coelho, da coelha. E aí, se vocês... eu fazer um menininho. Pode também fazer essa parte dentro da orelha azul. Sim, a Carla falando. Eu também faço assim. Mas vocês prestaram atenção? Faz, depois vocês prestem atenção. Quando vocês fazem assim, o ponto, ele não... Ele tem uma diferença no ponto, ele não fica para baixo. Às vezes você entrar, depois sair, entrar e depois sair, o ponto ele fica mais cravado. E quando você faz esse assim, ele vai assim igual uma onda, tá? Então, tem a diferença, certo? Ó, é isso aqui que, ó, que a galera tá falando que faz. Que a galera tá mais falando. Isso aqui. Aí chega aqui. E puxa. E aí, o que eu tô falando pra vocês, gente, eu não tô fazendo com concentração, tá? Já vi aqui, ó. Quer voltar? Ai, ficou feio o meu ponto. O que que eu faço? Solta a agulha da linha. Trabalha com a linha solta. Vem aqui, ó. Desfaz. Ai, ficou... Né? Que a gente fala assim, ó. A gente não fala, ai, não ficou bonitinho, não. A gente fala assim. Ai, ficou horroroso o meu ponto. É assim que fala. Tem muita diferença, isso aí, gente. Tem diferença, as coisas têm... A gente faz de um jeito, a gente faz do outro, a gente vê a diferença ali, né? E também, gente, ó, isso aqui. Isso aqui é bem importante. A gente não colocar uma linha tão grossa. Então, é melhor você dar uma esmagadinha na linha. Não botar uma agulha tão grossa. Dá uma esmagadinha na linha pra ela entrar na melhor que você consegue encaixar, mas não usar aquela bem grosseira para não fazer um buracão aqui na sua peça, tá? E aí, quando você faz assim, ó, baixo, em cima, embaixo, os pontinhos ficam mais cravados. Baixo, em cima. Ficam mais desenhadinhos. Fazendo bem rapidinho aqui, mas eu já teria desmanchado ali pra consertar o lado de trás, mas é que eu vou adiante, tá? Não deixa enrugar. Tô usando uma perna de linha só, uma perna de linha é só uma passada da linha, não sei se vocês chamam perna de linha. Sou, eu li aí, sou iniciante, olha aí, Leila, bem bacana essa dica aqui pra você, tá? Então, isso aqui é uma proposta de para colocar na orelhinha, né, do coelho. Certo? Tô quase acabando.
aqui. Essa flâmula, gente, muita gente perguntou, Beta, você fez aqui, ó, às vezes eu quero ajeitar um pontinho, eu venho aqui e ajeito meu pontinho. Beta, você fez, a maioria já sabe, né, pra que eu costumo costurar na máquina, no, na máquina reta, no ponto caseado, na mão. Eu uso aqui, né, uso e abuso das costuras, a verdade é essa. Essa flâmula eu fiz todas as peças na minha máquina de caseado. A coelhona eu fiz na costura reta, tá? Até mesmo porque fica melhor pra ela. É, a gente costurando, mas também ela pode ser toda feita na mão, certo? É, a flâmula também pode ser toda feita na mão. As bolsinhas eu fiz todas as costuras na mão. Então, é isso aí, gente. A gente consegue costurar na máquina e a gente consegue costurar na mão. Agora, depois de feito todo o pespontinho, oxe, deixa eu dar uma limpadinha, que ela ficou meio... Como essa pistolinha é nova, a gente tá se conhecendo ainda. Escorrer um pouquinho de cola aqui pra dentro, tá até meio amareladinho. Poxa, só porque eu escolhi a rosinha clara, gente, né? Mas vamos lá. E aí tem quem me pergunte, Beta, qual essa pistola que você usa? É da Ramos e Brito. Eu gosto muito. Gosto, compro, indico. É, boa noite, Marise. Então, gosto, indico. É a linha que eu tô usando. Linha Anne. Linha de crochê, linha Anne. Esses rolinhos aqui pequenininho. Tá? Aqui a gente daqui a pouco vai usar marrom também, ó. Certo? Sou iniciante. Isso aí. Vamos em frente, Jailma. É, vai ficar gravado? Vai sim, vai ficar gravado, Leila. Vamos lá. Então, temos orelhinha pronta. Também temos o rostinho, o corpinho, o bracinho. E vamos aqui pro vestido. Vestido duas vezes, tá? Duas vezes. E é só costurar na lateral. Beta, você fechou tudo e nem colocou na coelha. Mais fácil costurar já o vestido aqui na coelha. Porém, a gente gosta de dificultar as coisas. E aí eu vou dar uma dobradinha. Dificultar não, né? Aí eu costuro tudo, costuro aqui. Depois eu falo, depois eu dou meu jeito pra colocar. Ó, dobrei aqui a cabeça da coelha. E vou passar por aqui, gente. Essa é a realidade. Vamos vestir a coelha. Aqui. Gente, a minha cadeira agora ela desceu. Que eu pedi mais cedo pra ela descer, ela veio descer agora. Por isso que eu dei uma caída aqui. E aí já temos aqui, ó. Deu tudo certo, tá, gente? Só eu mesmo, né? Dobrei a cabeça da coelha toda. É, pode costurar aqui por cima, tá? Costura um lado, encaixa, termina de costurar aqui. Porém, eu, né, essa flâmula aqui, a Gleice tá rindo aí, porque ela já conhece essa flâmula aqui. Então, eu já sei que essa peça encaixa aqui tranquilamente, tá? É, e a gente faz esse tipo de trabalho. Ah, gente, deixa eu dar uma dica aqui pra vocês. Que eu fiz aqui, tá? Eu tô com uma, né, uma preguiça de comprar uns feltros estampados, não sei o que. Eu falei assim, vou usar o amarelinho, tá? E essa flâmula a gente só usa a parte da frente aqui do estampado, no vestidinho. E aí eu tava com dois feltros aqui na minha frente. O estampado amarelo, que é esse quadriculado, e o liso amarelo. E aí o que que eu fiz? Tá? A gente, às vezes a gente não economiza, gente, não é por, ai, economizou o feltro, não, é porque às vezes pra gente achar o mesmo tom que eu gosto desse amarelo, eu tenho uma quantidade desses estampados aqui, porém pra achar o mesmo tom, né, às vezes a gente não acha na loja, ou não quer comprar agora, aí o que que eu fiz? Eu dei o meu, eu falei, não vou usar na parte de trás não, vou usar amarelinho. Olha aqui, essa parte de trás, ela vai ficar colada na flâmula,
Não vai aparecer de jeito nenhum. Então, eu usei um amarelinho atrás, certo? E essa dica de sempre dar na guirlanda, dar uma driblada, né? Nos feltros estampados em partes que a gente não vai ver, isso eu sempre ensinei as meninas no presencial. Não é por economizar o dinheiro, mas é por o dinheiro do feltro. Ai, mas é 4, 5 reais um pedaço desse, de um pedaço de 50 por 70. Não é a questão do dinheiro, é a questão do feltro, que você quer ter aquele feltro ali guardado para outras peças e o que você usar aqui atrás não vai interferir em nada na montagem da sua peça. Então, se eu faço, se eu fiz, por que não? Né? Então, aí, as meninas lembram aí da... Calma aí que eu não tô vendo. Aqui. Das guirlandas, né? A minha dica quando a gente fazia uma guirlanda, aquela meio a meio, né? Uma guirlanda toda estampada na frente, com feltro estampado, eu falava assim, atrás, pegue o feltro. Por exemplo, se você usou na frente o amarelo, atrás da guirlanda, que vai ficar encostado na parede da pessoa e tudo mais, que não vai ficar um trabalho feio, gente. A gente tá colocando um trabalho bonito, uma cor bonita, uma cor que combina, a linha que combina, tudo... Né? Você tem que usar a sua inteligência de artesã ali também. Por que não colocar um estampado atrás? Você imagina uma guirlanda com a frente do quadriculadinho e atrás a gente usa o liso, tá? Agora, você não vai fazer isso numa peça em que... Aqui, ó. Em que apareça, né? Vamos botar. Aqui eu tenho que usar todos os lados estampados. Confeccionando a flâmula, beijos. Ah, isso aí, Arlene. Então, aqui, você tem que usar. Não daria pra você usar nessa peça. Ah, estampado aqui, aqui agora vou usar o liso que a Beto falou. Não, não são todas as peças, tá? Vamos ter um pouquinho aí de noção aonde a gente vai usar esse nosso pulo do gato de artesã, tá bom? Calma aí, mais um gole de água. Então, é isso, gente. Vamos lá, continuando, meu pulo do gato aqui, contei pra vocês. Vou aqui já encaixar a perninha, a coelhinha, ela faz, deixa eu encaixar a orelhinha pra ela ficar com mais carinha aqui pra vocês entenderem um lado ou outro. Ela fica com essa orelhinha jogadinha pra trás. Ela fica com essa orelhinha jogadinha aqui pra trás. Então, eu venho só na lateral que vai encostar na cabeça, passo uma colinha e aqui está. Gente, ó, prestem muita atenção. Não cole, ó, eu vou fazer que a cola ainda tá quente. Não é aqui, ó, porque senão ela fica, né, muito encolhida. Ela é aqui, ó, deixando esse espaço aqui, tá? Vou esperar secar. Agora vocês entenderam, né, que aqui é o narizinho. Aqui, né, barriguinha, aqui bumbumzinho. Essa perninha, ela entra por trás, como se fosse do bumbum. Ó, vou levantar aqui pra mostrar pra vocês. Por trás, um pouquinho, ó, fazendo esse movimento aqui. Como se ela estivesse andando, como se a perninha estivesse pra trás, como se ela estivesse com a perninha dobrada pra trás, tá? Atrasada, mas cheguei, chegou! Então, aqui, bem na pontinha da perninha, eu passo a minha cola. Aqui atrás, no bumbumzinho, aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui está. Posso até chegar um pouquinho mais pra cá. Então, minha coelhinha, ela fica assim, ó, em movimento. Certo? Temos a manga também, a manguinha. Duas vezes, tá? E não tem nada dentro porque vai entrar o bracinho aqui. E olha aqui que eu fiz de novo. Usei a técnica do amarelo do outro lado. E aí eu falei, vou levar essa proposta para as meninas. E é isso, tá? Essa parte aqui não vai aparecer de forma alguma na peça. Só vai aparecer esse lado. E aí, o que que eu ganhei? Um pouquinho mais de feltro amarelo ali para uma próxima peça, gente. E por que não? Como eu falei, né? Pra quem aí entendeu, ou pra quem ainda não entendeu, não é economia do dinheiro, mas sim a economia do feltro.
que às vezes a gente gosta do estampadinho. Tem um estampadinho aqui que eu adoro. Aí eu falo assim, ah, gente, né? Eu tenho que ter mais. Na verdade, a gente tem que ter mais e mais e mais. Uma coisita que eu não peguei aqui, e aí eu cortei na pose. Eu, a professora, cortei na posição errada. E tá tudo bem. Teria que ser nessa posição. A nossa golinha, a parte mais juntinha aqui e a parte mais esticadinha. E aí eu cortei invertido no molde, do molde. Invertido. Então eu vou deixar ela aqui, sabendo que ela tá invertida. Porém, a parte maiorzinha fica pra frente, pra fazer aquele feitio de golinha, tá? Que é, hoje o dia foi tão agitado aqui, gente, mas foi bem bacana. Porque depois do, né, o ano começou, né? Depois do carnaval, o ano começa. E aí foi onde a gente, né, acelerou aqui nos pedidos para não deixar vocês esperando. E até mesmo que a gente quer liberar todos os pedidos. E vai, graças a Deus, conseguimos. Vamos tá liberando todos os pedidos aqui. E aí a gente correu aqui. E eu também resolvendo coisas, né, da manhã, da festinha, não sei o quê. E dando atenção para ateliê e montando peça. Enfim, eu falei, gente, que dia corrido. Com certeza eu fiz isso aqui acelerada. Como estava, fui, né, fazer uns cabelinhos aqui assim, sabe? E aí, cuidar um pouquinho, e aí o dia passou batidão. O bracinho vem aqui, ó, um pouquinho abaixo do pescoço, pra frente, fazendo a posição assim dela, né, que ela vai segurar a florzinha. Então, já temos aqui a coelhinha montada. Vou fazer com vocês a boquinha. Uma dica que eu dou, gente, aqui a gente já tem... A gente tem cílios, laço, é que eu tô olhando pra cá, que eu tô olhando pra flâmula aqui na minha frente. Cílios, laço, tinha compromisso. Juliana, tá, a gente começou aqui na coelhinha mesmo, tá? Ainda vou terminar aqui o restante da peça. Nós temos cílios, temos lacinhos, temos o narizinho. E aí, se você quiser, assim, ter uma noção melhor de como vai ficar o rosto, tá? Aqui eu tô dando várias dicas pra vocês. Deixa eu pegar meu kit. Gente, o kitzinho vem com tudo completo, tá? Aqui, ó. Só tirei a rendinha. Aqui só está sem a rendinha. Kit flâmula fofa. Todas as florzinhas. Aqui, ó. Todas as florzinhas. Aqui tem um lacinho. Vai com cílio. Vai com Feliz Páscoa. Deixa eu tirar aqui. E aí, o que eu dou de dica pra vocês? Já coloque, posicione aí o que você quer, pra vocês terem uma noção. Deixa eu virar pra mim, só pra eu não errar. Pra vocês terem uma noção. Ai, deixa eu ver onde que eu vou colocar o nariz pra eu fazer ali a boquinha. Porque eu bordei a boquinha, né? Ó, vou colocar o nariz e vou colocar os cílios. E aí eu já vou ter uma super noção. O rosto já vai pegando forma. O rosto já vai pegando a forma. Olha... Ah, já tá um rostinho de coelha, né? Um rostinho. E aí eu venho, falei coelha, lembrei que querendo fazer um coelhinho, é só não colocar o vestidinho. Ou o vestidinho pode se tornar uma blusinha, tirando esse excesso aqui, tá? E aí, mas só que se você deixar o coelhinho todo peladinho, ele já, né, já fica aí com uma carinha, você colocar os tons em azul, colocar detalhes assim de menino, em vez de colocar o lacinho na cabeça, bota uma gravatinha. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. O mesmo molde da bolsinha. O mesmo molde da bolsinha. Eu e esse meu... né? Que me pega, gente. O mesmo molde da bolsinha, ó, eu inverti. O laço da menina eu botei na cabeça e o do menino eu botei no pescoço, tá? Ó, o olhinho é o mesmo, os tons mudaram e aí ficou uma bolsinha de menino, uma bolsinha de menina, tá bom? Então, vamos aí usar a nossa criatividade. E aqui eu já fiz, né? Já se apresentou um rostinho de coelha. Ou uma bermuda, isso aí. É, mas aí, se ficar muito difícil, deixa o coelhinho, gente. O coelhinho, ó. O coelhinho peladinho é super fofo. Né? Opa, caiu tudo aqui, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Beleza. E aí, aqui já se apresentou, né? Um rosto de coelho aqui vai ficar muito mais fácil de riscar.
Eu vim aqui, ó, daqui do narizinho, vim até um pouco aqui embaixo, coisa de 2,5 centímetros, e já fiz a minha voltinha da boquinha, tá? Deixa eu virar aqui, ó. Colocando um pompom, já vira o menino, é isso mesmo. Coelha Rosita tá linda. Então, gente, aqui eu já tenho o meu rostinho e aí eu vou bordar. Eu escolhi também a linha Anne, deve ser Anne, não sei se eu já tirei aqueles negocinhos que vem aqui dentro e eu tô falando linha Anne, né? Mas deve ser Anne, gente. Deve ser isso aí. Sem muito nome de linha não, mas... E ainda vou vendo, eu vejo muito pela espessura, tá? Como que você compra a linha, Beto? Eu vou lá no saquinho, olha a cor, me agradou. Ai, gostei dessa cor. Mas se vem aquela linhona, que eu não sei falar a espessura qual é, aí eu, ah, não, porque eu prefiro a fina. E aí, se precisar de uma peça fazer ela um pouco mais grossa, eu uso duas vezes, tá? É, e é assim que eu escolho a linha. Mesma coisa, eu vou pelo tom que eu preciso. Sempre tem que ter uma marrom, uma branca. Pra quem tá começando agora, ah, tem que comprar essa linha também. Compra uma branca, vai usar bastante. Uma marrom, uma rosa, uma nude, né? Aqui, ó, vou fazer o mesmo nozinho. Vou dar duas voltas. Um, dois. Vim aqui pro fundo, terminei com o nozinho. Até botei a linha enorme, né? Enorme, mas eu colo aí eu acho que eu vou colar a gola ao contrário, gente. É, vou. Aqui, ao contrário. E pra ela ficar no formatinho certo, tá? Depois eu troco ela. Aí ficou parecendo uma gola branca. Mas não é, é pra ser da mesma cor, tá? Mas a posição certa dela é essa aqui. A parte mais fofinha aqui pra frente, a mais fininha pra trás. E aí, gente, eu posso aqui por trás, que não vai aparecer na minha peça, ó. E saio aqui na frente e começo a bordar a minha boquinha. Deixa eu virar aqui pra mim. Ponto atrás. É o mesmo ponto que a gente faz em boquinha de boneca. Se a minha voz estiver oscilando, sai da live e volta. Porque isso é um bug do Instagram, tá? É um erro aí do Instagram que dá e acontece com algumas contas de da voz que tiver na live sair, né? Não sei como sai, porque eu nunca vi como que sai. Mas isso acontece, tá? Não acontece para todo mundo, só para algumas pessoas e é isso. E aí a gente ponto atrás. Dei o nozinho, ficou lá atrás. Venho pra frente, dou um ponto, mergulho por baixo do feltro, saio na frente, ó. Saio aqui na frente. Vou lá atrás, no final do primeiro ponto, ó. No final, deixa eu aqui pra baixo. Deixa eu mostrar melhor. No final do primeiro ponto... Mergulho e saio lá na frente. Gente, eu não preciso ir lá atrás no ponto, não. Da peça, não, tá? Lá atrás do ponto, não. Lá atrás da peça, não. Eu posso passar pelo meio do feltro. Aqui. Venho no final do ponto, mergulho. E saio mais à frente, aqui. Para fazer a curva, vamos diminuindo o ponto. Ele não pode ficar um ponto. Para fazer a curva, quanto menor o ponto, você consegue fazer a curva. Agora, se você faz um ponto muito esticado, a boca vai ficar muito marcada, os pontos vão ficar muito retos, não vai conseguir fazer a curva, tá? Ó, passei por dentro. Aqui, mais uns três pontos, ó, mais um,
Mais dois. Mais dois, não. Agora vem mais um ponto. Três, dois e um, eu vou pro final. Último ponto, ó, terminei aqui. O último, pra finalizar, pra fechar o último ponto, eu entro e vou pra trás. Essa peça, você pode vir aqui atrás e esconder o nó. Ó, olha onde que vai estar meu nó. O primeiro e o último, tá? Beta, essa agulha número 7, não. Ah, não é. Ela é uma agulha um pouco mais grossinha pra entrar essa, mas eu não sei essa numeração. Eu sei que a 7 e a 8 não é, porque é a que a gente usa com a agulha fina. E é o que eu compro, 7 e 8. Só que quando tá na minha mão aqui, eu não sei quem é 7 e quem é 8. Eu só sei na hora de comprar 7 e 8, porque eu acostumei comprando essas duas medidas. Essa é, com certeza, uma agulha mais grossinha, não é a agulha que eu costumo fazer meu ponto caseado, tá? E a minha pulseira tá fazendo barulho. Criança, se comporte. Aqui, ó, temos a boquinha, né? Temos o lacinho também, gente. O lacinho vai no kit, tá? Mas também ele tem aqui, ele vende a embalagem, tem outras cores também. Tem vermelho, eu não vou falar todas as cores que tem, que eu não vou saber de qual que todas as cores que tem, tá? Qual a altura dessa coelha? A coelha que tá aqui atrás, 40 centímetros. 40 centímetros de pura fofura. Vamos fechar o lacinho. A aula dela semana que vem, hein? Fiquem atentas da aula da semana que vem. Tem uma surprise pra vocês. Tenho surpresas. Ó, vocês viram essa, né? Surpresas semana que vem. Surpresas. Tá? Suas ideias são maravilhosas. Obrigada! Ó, fechei as quatro perninhas colando. E agora eu vou rolar, ó, da tirinha do meio, eu rolo o lacinho. Uma, duas e três. Eu gosto de rolar três vezes. Tem quem gosta de rolar duas e deixar folgadinha a tirinha, mas eu boto bem apertadinho e rolo três vezes. Que ela fica bem justinha. E o lacinho está pronto. Gente, esses laços são fofuras, fofuras. Eu faço desses laços lacinhos para as minhas netas, tá? Para elas colocarem na xuxinha. Só colo no bico de pato aqui atrás. São esses lacinhos que a gente corta aqui para o ateliê, para venda. Esses lacinhos que elas usam. E aí, bota as cores, né? Inclusive, tem um monte de lacinho para botar para elas. Só não tem o... É bico de pato, né? Vamos lá, lacinho na cabeça, fofinha. Bem fofinho. Aqui no meio... Deixa eu ver aqui, gente. Maquiagem. Pincel. Deixa eu ver o que tem de pincel aqui. Não, esse aqui tá muito grosso pra gente fazer essa parte aqui, tá? Vamos nessa aqui. Nesse aqui. E aí eu venho aqui no meio, e aí eu vou fazendo aos poucos, gente. Maquiagem é uma coisa, às vezes eu não gosto nem de colocar muito aqui na live, porque eu demoro um pouco pra maquiar. Eu não vou de vez jogando, ó. Eu não vou de vez jogando, ó, eu vou desenhando. Imagina se a gente coloca demais e aí faz um borrocão. Então, é melhor ir aos poucos. Ó, eu quero acrescentar aqui desse lado. Mas
Mas tem que ter coragem, tá, gente? Tem gente que morre de medo de uma maquiagem. E não tem... Não tem muito problema. Deixa eu ver esse aqui. Ah, esse aqui é mais redondinho. Esse aqui é legal. Agora vamos pra bochechinha, ó. Vocês viram que eu fui fazendo, ó, salpiquei, depois eu vi que tava ok na quantidade que eu coloquei, nem preciso mais colocar. E aí eu fui fazendo batidinhas pra dar uma espalhada, não ficar só marcada. Batidinhas pra fora também, pra espalhar pra fora. Ó, aqui eu ainda acho que essa parte aqui, ó, merece mais um pouco. Isso é blush, tá, gente? Eu não sei se vocês estão perguntando aí. Vai que... Quero tirar os comentários. Então, Melo, antigamente a gente conseguia tirar, né? Colocando, acho que, arroba e não enviando. O arroba sem enviar. Mas não, hoje em dia, dizem que não sai mais, tá? Eu não tiro porque eu gosto de trazer essa live bem dinâmica aqui e ver o que vocês estão perguntando, que eu gosto de responder... Né, as dúvidas e tudo mais. Tenta colocar o arroba. Isso aí. Não sai mais a maquiagem. Tenta colocar o arroba. E não enviar. Pra ver o que que acontece. Se voltou, vai que, né? Mas alguém sabe aí, gente. Se voltou e continua sem sair os comentários. Então, ó. Só tô deixando tudo por igual. Maquiagem, ok. Certo? Não dá mais, né? O meu sai quando coloca arroba. Aí, gente. Só não... Só não... Ó, você coloca o arroba e não clica pra enviar. Se sair, né? É porque tem gente que fala que ainda sai, mas... Então, vamos lá. Temos aqui... falta os coraçõezinhos do vestido. E esses coraçõezinhos aqui do vestidinho... Aqui. Vamos lá, vou colocar aqui um coraçãozinho, aqui outro coraçãozinho. Um coração, dois corações, aqui, três, quatro, cinco, seis. Ih, já coloquei a cola toda, agora eu tenho que ser rápida. Quero ver se eu erro. Um, dois, três. Não sei se dá pra aparecer, gente, mas ficou tom sobre tom. O amarelo que tá atrás do meu vestidinho, ele é um pouco mais forte que esse dos coraçõezinhos. Então, ficou fofo. Olha. Ficou fofo demais. Fofa, né? Demais. Então... Ficou ótimo. E a gente com esses fios de cola aqui, que só falta a gente bater as mãos assim pra tirar, né? E a gente troca a cola, pistola nova, tá? Beta amiga perguntou se... A amiga perguntou se podia dar aula. Quiet Book também queria. Ah, eu entendi, Beta amiga perguntou se podia dar aula, eu não entendi, repete a pergunta, não tô no Facebook, só tô aqui, Melo, papel personalizado. Vamos agora para a próxima etapa aqui, vamos para a florzinha, gente, florzinha, trouxe uma nova proposta da cor da florzinha também, trouxe em lilás, a florzinha também com EVA dentro. E aí, gente, uma dica é, monte a florzinha antes de... Estou com sono, mas não posso perder o sorteio. Real. Isso é real. Vamos aqui, ó, ensaiar como a gente vai montar a florzinha. Porque isso aqui é uma das partes que às vezes complica na hora de casar. Todas, olha, todas as pétalas
aqui, aqui, aqui. Ensaia a montagem da florzinha antes de ir com a cola, tá? Alguém perguntou se dá pra você ensinar quite book. Ah, tá bom. Gente, olha só. O ateliê tá com coisas novas, tá vindo coisas novas. Acompanhem, tá? Acompanhem. Que a gente tá com bastante ideia bacana. Essas ideias aí que vocês pedem também. Então, assim, olha eu não querendo falar nada, né? É aquela pessoa que gosta de falar, mas não pode falar. Então, aguardem e confie, tá? Então, vamos, gente. Aqui, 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 aqui. Ensaiei já minha florzinha. Coloquei a parte de baixo da pétala embaixo. É, aqui ela vai ficar embaixo, aqui ela vai ficar em cima. A próxima vem pra baixo, vem pra cima. A próxima vem pra baixo, vem pra cima. Uma em cima da outra, tá? Mistério da Beta. Também sou de Cabo Frio. Ah, oh, que bacana. Aqui, aqui. Aí a gente já vai passando a colinha, tá? É, gente, é porque a gente, né, tem umas coisas que vão acontecer assim, aí tá próximo, e a gente não pode contar, e aí vai acontecer, é um suspense que depois eu já posso contar, e a gente, não tem aquele negócio assim, né, a gente fala, quando você tiver seus planos, né, se tem alguma coisa, vamos esperar aí finalizar, concretizar os negócios, já estamos. A gente está só finalizando aí as etapas, os trâmites finais e vamos ter muita coisa bacana por aí, tá? Ó, florzinha montada, ó, isso que eu expliquei, tá? Ó, esse fica em cima desse, que fica em cima desse, que fica em cima desse, que fica em cima desse. Como se fosse um... Qual o nome daquele? Ai, gente... Aquele negócio que fica do vento. Ai, gente, eu esqueci o nome daqui. Tá bom, tem na salina, né, gente? Aqui nas terras, na salina, tudo, né? Salina do meu avô tinha. Catavento? Catavento, é isso aí, ó. Catavento, caracol. Sandra, gostei. Catavento, é isso aí, gente. Obrigada. O negócio, né, aqui, catavento. Ele faz, né, essa... Ele não fica um em cima do outro, gente, mas ele faz assim, o que tá aqui vem nessa parte da frente, assim, né? Mais pra trás. Vocês entenderam, né, gente? Ainda bem que vocês me entendem. E vamos pro miolo também. Olha aqui que eu trouxe uma... não, aqui eu também coloquei amarelo claro. Mas em cima do lilás é, sim, uma nova proposta, tá? Gente, aí você pensa aqui, ó, vocês sabem que eu, de uma coisa eu imagino outra, né? Olha isso aqui, essa florzinha aqui, ó. Tá bom pra vocês? Ó, eu só não fiz o arquinho, tá? Mas olha aqui. Um tic-tac. Um broche. Né? Mais o quê? Ponteira de lápis. Marca página. E aí, ó, vocês podem usar a imaginação de vocês. Mas olha aqui, ó, o molde da florzinha pra vocês. Certo? Aqui atrás, a gente coloca o caule, né? O caule da florzinha. Já temos a florzinha pronta. Vamos agora, vou terminar, concluir todas as etapas da... Lindo! Se comprar o feltro da lojinha, já vem a metragem para fazer a coelha? Então, o feltro, ele tem lá 50 por 70... Cortei na mão, como eu fiz o caule, cortei na mão, tá? 50 por 70, 50 por 1,40, 1 metro por 1,40, tá? Não vai, assim, a metragem certa pra você fazer o coelho. Você vai fazer e vai sobrar, tá? Você que vai escolher a medida. O caule uma vez só, tá? Uma vez só, cortadinho, uma vez só, não costurei e só colei aqui. Calma aí, que a minha munição acabou. Vamos lá.
Aí eu tenho a cenoura. Gente, eu vou fazer a cenoura, ó. Vou fazer bem livre. Não vou riscar. Pra galera que gosta de riscar, risque. Mas eu vou fazer bem livre essas marcações aqui, que dá aquele tchanzinho de cenoura, né? Ó. Que dá aquela... aqueles risquinhos da cenoura. Ó. É só fazer umas tirinhas. Vou virar aqui pra mim. Não precisa fazer muito. Faz um, faz três em uma e faz quatro em outra. Ó, aqui eu fiz três, ó. Bem livre. Aqui atrás eu vou dar um nozinho. Essa parte de trás não vai aparecer na peça. Vamos para a próxima cenourinha. Meu nó, ó, um, dois. Puxei. É super rápido. Entro aqui. Venho, faço a marcação, desci. Tô indo por dentro do feltro, não tô indo lá atrás. Lá atrás só ficou o primeiro e último nó. Desci, vou pro outro lado, ó. Vou descer na minha peça também, por dentro da cenoura. Eu vou lá caçar onde eu quero fazer. Eu vou fazer outra marcação aqui mesmo, bem perto desse aqui. Aqui. E venho até aqui. Nozinho lá atrás. Só pra dar aquele risquinho da cenoura. Que faz o detalhe, né, gente? Faz toda a diferença. Um detalhezinho. Temos a folhinha. Vamos colar a folhinha aqui. O verdinho. Vamos colar o verdinho aqui. Então, temos a cenourinha pronta já. Ixi, esse aqui ficou torto. Mas, gente, isso aqui a gente fazer com a agulha assim. Agora, nós vamos para a flâmula também, gente. Eu não falei. Calma aí, mas cadê ela? Tararã. Peraí, deixa eu ajeitar essa mesa aqui. Achei. Nós temos essas duas partezinhas aqui, que é a parte do pendurar, né? Pra gente colocar ali a varetinha. Então, olha só, Melo, né? A aula, ela tem que ser bem dinâmica aqui. A gente... é essa proposta que eu trago aqui. O que você pode fazer depois é reassistir a aula, que aí não vai ter os comentários. E aí, é só eu mostrando, fazendo a peça. E a aula fica salva aqui no Instagram, no YouTube e no site, tá? Mas eu prefiro, às vezes, ver aqui. Até eu não olhei, deixa eu ver. Tem feltro estampado pra vender na lojinha? Não, não tenho. Só tenho os lisos, por enquanto. Todas as cores para rosa fica linda demais. Verdade, gente. Como você fez o caule, já respondi. E aí, eu prefiro responder. A live vai ficar à disposição de vocês, tá? Pra... aí vocês assistem quantas vezes, né? E aí vocês podem tirar um print da tela, ver, né? A hora que vocês quiserem, tá aí da melhor forma pra atender vocês. Deixa eu colar esse nomezinho aqui, ó, antes de preparar toda... chega pra vocês, gente, soltinho, tá? Soltinho. Vamos colar. Eu não tô colando todas as letrinhas, tá? Pra acelerar aqui um pouquinho o processo, mas vocês colem aí com calma. Vocês sabem que aqui é um pouquinho mais acelerado, né? Eu faço um pouquinho mais corrido. Porque a gente tem aí um tempinho para cumprir aqui. E daqui a pouco a gente já vai pro sorteio. Quero ver quem vai ser a sortudo. Mas tem que estar ao vivo na live, gente. Vamos aqui para exclamação. E ponto. Feliz Páscoa. Aí vocês vão ver o contrário, tá?
A parte branca do nome vem junto? Sim. Isso. Agora vamos aqui para a flâmula. Vou botar todos esses pedacinhos para cá. Vou começar aqui, ó. Vou botar só a pontinha aqui da flâmula. Porque eu vou colocar o matinho aqui embaixo. O mato. O mato. Aqui. Aqui, pronto. Aqui, primeiro eu ensaio, sempre a parte do ensaiar, onde vai ficar a minha peça. E vou. Venho aqui. E colo uma parte. Não vou tudo de uma vez não, tá? Não vou não. Acho que já tem, Fabi, o Feliz Páscoa. Se não tiver, temos que colocar. Eu acho que eu coloquei. É que tem dia que a gente tira tanta foto, né? Vou ganhar hoje, nem que seja só o caule da flor. Boa. Gente, vai passando a cola de pouquinho em pouquinho, tá? Devagar e sempre, a gente chega lá, não passa tudo de uma vez, não saia colando tudo sem ensaiar onde você vai colocar a peça. Aqui. Aqui. Agora eu vou, hein? Aqui e aqui. Vou para a parte de cima. Essa parte de cima aqui, ela vai com babadinho. Esse babadinho também vai no kit. E aí, gente, eu já vou dar uma aceleradona aqui para ir de uma vez só. Aqui. Tiro o excesso. Opa, meu dedo ficou na cola. Tirei o excesso. Agora, essa parte aqui da alcinha, você tem, ou você pega a régua, tá? Aqui eu não vou pegar a régua. É, centraliza, vê o meio, vê a distância pra cá, você vai ficar igual. Ou a distância do final pra dentro, do final pra dentro, tá? Não tenho sorte. Não fale isso, porque esse computador aqui, a hora que ele escolhe, sai escolhendo. É, sai escolhendo aí, tá? Sai bastante nome variado, não sai muito nome igual. Vocês aí estão de prova. Aqui, já vou colocar do outro lado também. Eu estou fazendo no olhômetro, porque eu gosto de fazer no olhômetro, né, gente? Aqui, ó. Aqui e aqui. Vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou na parte da frente. Ó. E agora eu vou pra parte de trás. Aqui. E aqui. Prontinho. Aqui. No kit vai o botãozinho. Já vou colocar. E no kit também vai o outro botão. Então, assim, ó. Tom sobre tom do rosa, tá? Ficou bem bacana, né? Esse tom aqui. Vou virar. Vou pegar o meu coelho, a minha coelha. Calma aí, gente, que tem fios. Aqui, saiu. Calma. Já vou ensaiar o meu Feliz Páscoa. Vou deixar virado aqui pra mim. O meu Feliz Páscoa, tá tudo certo ali. Eu olhando aqui a minha cola.
o meu Feliz Páscoa, a minha coelha, a minha flor e as minhas cenouras. Certo? Ensaiei todo mundo aqui, ó. E aí, tá todo mundo ajeitado? Vi aqui que cabe todo mundo? Aqui. Cabe todo mundo? Aí eu vou exatamente assim, ó. Levantei. Colei. Colei. Ó. Claro que eu ia rodar aqui a flâmula, tá? Eu ia rodar, eu ia, né, pra ela ficar numa posição melhor, mas aqui eu quero mostrar pra vocês onde eu ia conseguir ver de melhor forma, ia passar a cola melhor, né? E aqui. Eu tô indo um pouquinho mais rapidinho. Calma aí, gente. Com esses fios dessas colas. Que lindo, né, gente? Aqui o caule. A mãozinha por cima. A cenoura. É que eu já posso tirar, que tá tudo ok. Todo mundo nos seus lugares. A cenoura. Falta o Feliz Páscoa. Aqui. Girando. Agora falta o Feliz. Feliz. Aqui. Aqui embaixo vai uma rendinha também. E aí, como eu fiz? Deixa eu posicionar aqui. Isso. Aqui eu fiz. Eu também vou de uma vez só, hein? Bem na beirinha. Bem na beirinha. Fiquei com excesso de cola aqui, gente. Eu vou limpar. Limpo a ponta da pistola, meu excesso de cola, e venho passando o calor da pistola assim, ó. Como eu passei a tirinha, aí, pum, fez um excesso de cola ali. E aí, eu tenho essa parte aqui, ó, pra dobrar e continuar aqui pra cima. Então, eu faço uma pequena dobra na peça, na renda, e continuo colando pra cá. Uma pequena dobra e continuo aqui. Foi. Tira o excesso. Aqui também ficou um pouquinho, mas eu venho aqui, ó. O excesso da cola. Lembrando, gente, que cor clara a gente consegue ainda dar uma escondida. Agora isso aqui não dá pra acontecer em filtro preto, não fica bem bacana, às vezes um azul marinho, tá? Vamos mandar foto? Manda sim, Vânia. Manda que eu quero ver essas fotos. Aqui a gente tem as florzinhas para decorar. Coloquei lilás, lilás. Rosa, rosa e rosa. Vamos lá, ó. Ó, as florzinhas para decorar. Já vou mostrar para vocês. Colo uma, ensaiei primeiro, vocês viram aí que eu ensaiei a forma de decorar.
E aí, essa colada aqui, gente, é uma coisa que eu tô fazendo super rápido aqui pra vocês. Tá? Aí pode fazer com calma, mas ensaia primeiro, distribui direitinho. Coloquei no meio delas meia pérola. Vamos lá, ó, de forma... 1, 2, 3. Vamos lá. Aqui eu coloco uma. Aqui eu coloco 2, 3. Vamos para... Olha, estamos acabando a peça. A apostila, gente, ainda com valor promocional. Ainda, tá? Que vai acabar. Na terça-feira acaba esse valor promocional. Já fizemos a aula da bolsinha. Estamos na aula da flâmula. E semana que vem vamos para a aula da coelhona. E aí, gente, como que vai ser essa aula da coelhona? Cheguem cedo, tá? Não garanto ficar esperando todo mundo para essa aula, porque vai ser a aula dessa coelhona. Então, cheguem cedo. Deixa eu tirar aqui o excesso de cola, excesso nos fios de cola. Olhando a peça, tudo ok aqui. Então, temos uma flâmula cor de rosa, gente. Olha que fofura isso. Ali, meu filtro veio até para baixo. Olha que fofura. É, posso participar do sorteio? Pode. Ah, o sorteio, ele tá lá no meu Instagram. Tá aqui no meu Instagram. No meu feed, tá? Não é aqui, não é aqui que vocês participam. Mas vocês têm que comentar lá no meu último vídeo, tá? Vocês têm que comentar lá. Lá vocês vão ver o que, que vocês vão ter que comentar. Porque se eu escrever aqui, vocês vão comentar que não vai estar participando aqui. Então, gente, ó. Só colocar a varetinha. Só colocar a varetinha aqui. E aí temos uma linda flâmula. Pode colocar pomponzinho aqui do lado. Pode colocar aquele barbantinho para pendurar a flâmula aqui também. Da forma que vocês acharem melhor aí a venda de vocês. Olha que linda, né? Eu achei muito fofa. A apostila está com valor promocional de R$ 25,90 até terça-feira somente, tá? Depois eu não lembro, né? Não lembro o valor. Já posso mostrar aqui para vocês, mas eu não realmente agora eu não tô lembrando do valor. E essa madeira, gente, essa daqui, você tem como comprar em madeireira, em loja de passarinho. Não tem puleiro de... Uma dica é madeireira, que isso aqui é de cabide, como que fala assim? Vareta de cabide, tá? Vareta de cabide. Existem lugares que vende a vareta já cortadinha, vareta para flâmula, tem lugares. Ah, mas na minha cidade não tem, não quero pedir pela internet. Então, madeireira, vareta de cabide. Em loja de passarinho, puleiro de passarinho. Puleiro, gente, tá? A gente já usou muito, né? Pessoal aí do presencial. Valor de venda, Gleice, a partir de R$ 70,00 essa flâmula, tá? A coelhona, a partir de R$ 100,00, a partir mesmo essa coelhona, tá? As bolsinhas, 28 para cima, 25 para cima. Então, tô colocando assim os valores bem baixinhos aí para vocês colocarem também aí mais ou menos com a média de venda de vocês. Então, eu vou tirar o celular daqui, vai tremer um pouquinho e nós vamos para o sorteio. Deixa eu clicar aqui para já ir carregando. Carregar comentários. O vídeo do sorteio, gente, eu estou com essa blusa aqui, tá? Então, pode fazer com pau de canela desse tamanho? Tem, gente? Tem pau de canela desse tamanhão? Eu não sabia, não. Para mim, só era aqueles pedacinhos assim. Será que eu ganho hoje? Será? Vamos aí, ó. Cruzem os dedinhos. Vamos para o sorteio que já tá carregando ali. Calma aí. Ó, semana que vem, terça-feira que vem, temos o encontro no mesmo horário. Vamos lá, ó. Já adiantei aqui até a página. Gente, será que vai sair de primeira? Vamos lá, hein? Começou. Já vai. Já vai. Boa sorte. 9, 8. Ah, gente, eu não falei qual vai ser o sorteio. Vai ser voucher de R$ 25 para duas pessoas. Aí, Fabi!
Aí, quem saiu, ó? Fabi tá aqui com certeza. Voucher de R$ 25 em apostila no site, gente. A Fabi tá aqui com certeza. Tá falando aqui com a gente toda hora e eu falei assim: "Alá!" E eu falei assim: "Será que vai sair de primeira? A gente saiu de primeira. Primeira vez que você ganha, né, Fabi?" Então, ela tá sempre aqui com a gente. Vamos para a próxima, gente. Vamos para a próxima. Olha, o que que aconteceu aqui? Calma aí, gente. Aí, vamos aqui pro próximo. Parabéns, Fabi. Parabéns. Vamos para o próximo sorteio. Olha, a galera que tá sempre aqui, viu? Sim, é a primeira vez. Muito bacana. Tá sempre aqui com a gente. Artesão, ó. Olha, gente, vou falar, hein? Vocês aqui, que vocês que estão aqui sempre aprendendo, sempre assistindo, sempre evoluindo, querendo evoluir, vocês trabalham muito bem, né? A gente está sempre em contato aí. Vocês me mandam direct, vocês me marcam. Eu fico babando no trabalho de vocês. Vocês trabalham muito, muito, muito bem. Parabéns, tá? E é isso aí. Vocês pegam minhas dicas, às vezes eu vejo assim: nossa, que bacana, a pessoa realmente pegou a dica. Realmente assistiu a aula, sabe como fazer peças bonitas. Vamos lá, hein? Boa sorte para vocês. Vamos para a próxima, ó. Dedinhos cruzados. Vamos ver se vai sair de segunda, né? De primeira deu certo, agora de primeira também. Vamos lá. Fátima Santiago Rodrigues. Eu acho que tá. E aí, gente? Fátima Santiago Rodrigues. Fátima Santiago Rodrigues. Será que está? Não, Cristina, eu seria a próxima. É isso aí, Cristina. Beto, eu não tenho seu grupo de zap. Jane, você. Link da bio. Lá tem entrar no grupo do WhatsApp. Ou me manda aí um direct. Você fala com a gente no WhatsApp, no suporte? Que aí te manda pelo suporte o link do grupo. Cadê Fátima? Ah, Melo, vamos entrar no grupo, tá? Me manda um direct aí que eu. É o link na bio, gente. Se vocês entrarem no link da bio. E aí, gente, alguém viu, Fátima? O link da bio tá lá, entrar no grupo do WhatsApp. Entrem. Eu estava em Portugal. Olha, Jane, arrasou, gata. Não vi, né, Vitor? Acho que foi dormir. Tá, não. Então, vamos para a próxima? É porque tinha umas Fátimas aí, né? E aí que falou aqui comigo, mas eu não lembro se era exatamente. Então vamos para a próxima. Próxima. Quem ganhou? Érica, a primeira foi Fabi, que tá sempre aí com a gente. Agora a gente tá para segunda, para o segundo sorteio. São dois sorteios, voucher de R$ 25 em curso, em apostila. Pode ser duas. A última amiga que ganhou, ela pediu pediu duas apostilas, tá? Então vamos lá, hein, gente? Boa sorte. Vamos lá. Tristeza. Não fique, não fique. Vamos lá, gente. Boa sorte. Tá indo. Tá indo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Elma Shirley. Elma Shirley. Elmas. Não, Elma. Tá certo? Eu vi esse nome. Eu vi esse nome. Está aqui, Elma. Vamos lá, Elma. Vamos lá. Elma. Lá, vamos ver se tá. Ah, cadê? E aí, gente?
Aí, aqui ela tá. Falei que eu vi esse nome aqui. Saiu, gente. Saiu de primeira, saiu de segunda, de terceira. Foi super bacana. Então, esse sorteio, ó. Parabéns, Elma. Parabéns, Fabi. Me chame no direct ou no WhatsApp aí, tá? Pra quem ainda não tem os nossos grupos, o link tá na bio. Entre lá nos grupos. E pra vocês que ganharam, me chamem também. Meninas e meninos, até terça-feira, nesse mesmo horário, 8 horas, não demora a entrar, tá? Porque essa peça, ela precisa de atenção, certo? Beijos, e eu tenho surpresa pra vocês na terça-feira. Beijos, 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 fiquem com Deus, tchau, tchau, boa noite!